Foi empossada também na última sexta-feira, em Itacarambi, a prefeita reeleita, a doutora Nívia Maria. Para mim é uma honra esse feito aqui em Itacarambi. Sabemos aí que não foi fácil, tudo com muita dificuldade, mesmo porque tivemos aí quatro candidatos a prefeitos, mas depois de um trabalho bem feito, muito coerente, muito transparente, prezando sempre pelas famílias, o bem-estar de Itacarambi, Itacarambi reconheceu. Então, assim, temos que agradecer a todas as famílias de Itacarambi, aos 4.203 votos que tivemos aqui em Itacarambi. Cada família foi importante, cada morador de Itacarambi foi importante. Um voto faz a diferença e nesse momento eu estou honrada, honrada por ser mulher, por ter vindo de fora e ter conquistado essa população. E que nós temos ainda que mostrar muito trabalho ao longo dos anos ainda. Mas vocês podem ter certeza que eu estou feliz, alegria e gratidão, gratidão a toda a nossa população de Itacarambi.